frescura. Porra. Nico, eu tenho que tirar o sapato pra entrar. Casa de viado nunca sabe, né? Ih, caralho. Já começou? Olha, aqui é o seguinte. Fala. Eu prefiro que você não vá no seu carro, porque a Lara tá com o carro dela. Vamos pegar. Pegar só o celular. Esse aqui é o apartamento da minha mulher. É. Eu moro na casa. Eu vi pelo sapatinho na porta que tinha alguma verdade. Tinha alguma verdade, sem dúvida. Joguinho bom ontem. Não, o seguinte. Não, você não tem bola pra mim. Eu jogo muito mais do que tu. Mas você tá louco? Não, cara, tu impôs as leis, tu chegou. Não, eu impus lá, as leis? As leis. Jogar é o seguinte: as vai leis, ser assim, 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 assim. Tá? As leis normais da sinuca. Não, se você senhora, não joga sinuca, não, você é gaúcha. É as vezes que eu aprendi, que eu comecei a jogar, mas depois eu fui liberando pra carioca, pra paulista. Outra mulher entrou, já entra na sinuca. Aquela ali, meu irmão. Antigamente mulher não entrava. Não entrava, sinuca. Mas aquela. Mas aí eu tinha uma estratégia de jogo. É a lei brasileira. É a lei brasileira. Não tem isso. Como não tem? Mas eu jogo mais do que tu. Mas perde, né? Não, cara. De repente descondicionou tudo. Descondicionou? Claro. Essa desculpa é ótima. Eu joguei demais esse jogo. Eu fui um grande jogador de sinuca. Eu fui um grande jogador de sinuca. Peraí, ainda bem que o verbo tá no passado. Garçom, diga pra ele que eu sou mais feliz assim. Você sabe bem que é mentira, mentira. Não era Ney cantando essa música? Nora Ney. Cantava. Ela não cantava, ela falava assim. Você sabe bem que é mentira. É, falava. Falava. Maravilhosamente. Ela era ótima. Não olhe pra câmera! Sempre. E aí dá uma vontade de olhar pra câmera. Puta que pariu. Sabe que eu entrei numa compulsão? Eu não consigo mais olhar pra lente. Olhar pra onde? Pra lente. Pra lente? Não, agora eu tenho um problema pelo fato de você ser agora ator. Agora eu tenho uma atração, bro. Fudida, né? Mas você, pelo fato de você ser ator, você não olha pra lente normalmente. Sim. Mas aí, quando pedem pra você olhar, é uma merda. É, exatamente. Puta que pariu. Esse programa aqui é pra gente falar também. Olha pra câmera, porra. Olha. Eu sou ator completamente por acaso, mas quando eu comecei a transar com essas coisas, essas influências todas ficaram muito fortes pra mim, porque era Gordo Magro, o Chaplin, Golias, Grande Otelo, etc. Ficaram. Aí que eu fui usar essa memória, né, de atores maravilhosos. Já tá rolando, não tá? Bem, hoje, além de sem frescura, eu acho que vai ser sem brilho. Depois desse almoço aqui, em pleno Catumbi, no bar do Seguete, hein? A figura do Nico Pereira quase que fica petrificado no sítio do Capão Amarelo, naquele mané que tu fazia. É, Zé Carneiro. Como é que tu conseguiu sair daquela tumica? Como é que eu consegui sair dali? Como é que tu conseguiu despir aquele personagem? Porque paralelamente eu sempre fiz muita coisa. Mas o que eu acho inusitado disso tudo é depois de 33 anos de conhecer Pereio, de altas noitadas e etc., a gente veio fazer uma entrevista regada à água. Isso é de uma importância a ser registrada. Eu e Pereio tomando água. Tô parecendo o filho dele. Mas, Tonico, como é que tu aguentava levar porrada daquela pequenininha da Bia Lessa? Que me contaram que ela te dava porrada. Dava, mas ela levava também. Isso era uma troca. Sem maiores comentários. Sim, é. Isso. Ela é maior que a Cissa? É maior? É, não, é do mesmo tamanho que a Cissa. Não, Cissa não, ela é menor, Menor? A Cissa uma vez me deu porrada e eu disse, porra, por que tu me bate assim? Porque eu te amo, porra, me ama menos.
E cara, você também, já falamos aqui, o Vaca Brava e tal. E aí, no, foi naquele filme do Walter Lima Jr. que a gente fez juntos, que você se interessou por fazer cinema? Foi. Ou você já tinha... Porque eu acho que o jogador de futebol tem um certo talento dramático. Deve ter, né? Eles realmente se expressam mal, né? Mas... Não, atualmente não. Atualmente não. Eu acho que o texto de Tostão sobre futebol é o melhor é texto. Maravilhoso, é maravilhoso. Mas o Tostão... do Sócrates também é bom. Tostão é uma exceção, pô. Não, o do Sócrates também é bom. Sócrates tem muito... também é bom. Atualmente os jogadores estão mais esclarecidos. Estão mais esclarecidos. Sem dúvida. E sem eu dúvida. Acho que para jogar futebol precisa ter inteligência, pelo menos no pé. Sem o dúvida. Pé tem que pensar direito. Não, espaço, né? O espaço tem que ser dominado, tem que ter domínio de espaço então, absoluto. Isso aí é que é muito perto do ator também. Que o ator exatamente, que... é uma performance. É. Eu acho que o jogo de futebol é uma grande performance. Mas você tinha atração pelo mundo do espetáculo. Quais eram os teus ídolos? Ídolos? É. Como quem ator? Você se inspirou? Clodo Magno, Chaplin. Pereira era um mito pra mim, puta que pariu, eu ia ter que falar isso que o programa é dele. mas era também, sem dúvida. Você sempre meteu muito medo. É? É, muito medo. Depois conhecendo você que as coisas se acalmaram. Quem tem cu tem medo. É, quem tem cu tem medo. Mas aí as coisas se acalmaram. Você não era o bicho que todo mundo falava, que falava. Né? Mas o que eu noto é que você se referiu quase a... Só atores característicos. E eu te considero um ator essencial. Eu acho que você trabalha muito com a essência. Uhum. E eu te perguntei há pouco, como é que você despiu aquele personagem quase petrificado que você fez no sítio durante 8 anos? Quer dizer, deve ter mudado o narizinho, mudou. Pedrinho. Emília. Emília e o Zé Carneiro. Zé Carneiro continuou 8 anos até eu brigar com o Vinhati. Foi uma briga que eu ronquei no cenário. Aí você aguentou ele? Eu aguentei ele 2 anos, sei lá. Mas aí eu ronquei no cenário, cheguei cedo, ronquei no cenário, pra dormir, ronquei. Cheguei virado, claro, e ronquei. E aí parou a gravação, aí deu uma merda danada. Aí me mandaram embora. Mas aí eles descobriram que meu personagem estava dando mais ibope que a Emília na época. E tiveram que me chamar e aumentar o salário de 100%. Foi uma delícia essa briga. Mas você disse que durante o tempo que você fez, você não parou de trabalhar. Não. Em outras coisas. Sim. E nessas outras coisas, você fazia ser um ator mais essencial do que característico. Né? Claro. Cinema e teatro, né? Eu fiz algumas coisas importantes. Não tantas quanto você, mas algumas importantes. Ô, Tonico, mas a respeito da tua vida... Você também tem uma vida que daria um filme, eu acho, não? Corrente providencia isso. Não. É? Tem uma biógrafa interessada na minha vida agora. Ela trabalha na Universidade de Lyon, ela está interessada nisso, mas está atrás de patrocínio. O que eu acho muito difícil conseguir, em Lyon? Principalmente. Lyon, ela está de patrocínio em Lyon? Não, ela tem quer patrocínio no Brasil. Ela é brasileira, trabalha na Universidade de Lyon, dá aula lá. É mais fácil de conseguir. Conseguir lá, né? Lá. É, mas ela tá. E eu achei uma peça pouco interessante pro business, para fazer uma biografia. Eu particularmente. Eles estão fazendo o Eu Te Odeio Pereira, que é a ideia minha, há 5 anos eles não conseguem. Estão fazendo? Não conseguem. O Alan Sieber e a Denise, eles não conseguem. Não consegue patrocínio? Não, tem gente que chega a negar dizendo que é uma falta de respeito comigo. Fazer uma biografia? É, porque se chama Eu Te Odeio Pereira. Tá. Tem um telegrama de um cara, um idiota, negando o patrocínio para Denise Garcia, dizendo que eu mereço mais respeito. A ideia é minha. Que loucura. Que loucura. Bem, que não vai tomar bem dentro, né? Palpite infeliz, mas tudo bem. Mas então fala aí, outro amigo. Peixaria. Peixaria na Cidade de Deus. Cidade de Deus. Tive uma peixaria na Cidade de Deus. Tive livraria. Em Niterói chamava-se Cabelhão, mistura de cabelão com pentelhão. Era um negócio de louco, bêbado também, que a gente esquecia a livraria aberta. Uma vez foi Nelson Cavaquinho, João Nogueira, o meu sócio que era do samba, Ari. Aí a gente saiu da livraria e falou, vamos tomar um chope ali. Aí fomos tomar um chope. Aí fechou o bar, nós mudamos de bar. Fomos mudando de bar, fechando, ia mudando de bar, esquecemos a livraria aberta. Graças a Deus ninguém roubou nada, porque livraria não se rouba, né? A não ser estudante que entra e leva um livro. Mas ela dormiu aberta. Agora eu tenho 2 agências de automóveis e tenho
e tenho uma loja de parafusos, a Dona Porca e seus dois parafusos, em Alcântara, São Gonçalo. Como é que você administra? Não administro. Não me pergunte, porque eu não administro. Nunca tirei um tostão de nenhum negócio meu, só botei. Que mania tem de fazer negócio? Como meus irmãos tomam conta, vivem daquilo, para mim já é satisfatório. A Autonanda, que é de automóveis, né, claro, ela está em fase de implantação. A gente abriu a segunda loja agora, então ela está em fase de implantação, está em fase de investimento ainda. Você é de baixa extração social? Eu sou. Baixíssimo. Eu, há pouco tempo, eu trabalhei na Grande Família. Eu acho que desde a família Trapo, a Grande Família, que é quase uma versão posterior da família Trapo, é o grande programa, é o melhor programa de televisão brasileira. É um programa de elenco, né? Fundamentalmente elenco, isso é muito bom. A televisão às vezes carece disso. E também de relações afetivas. Afetivas, né? Claro, se tornam. Que a gente já está há 6 anos, indo para o 7º ano, se não me engano, ou para o 6º, não sei. Eu não estou só no 1º ano, a partir do 2º ano eu entrei. Mas. Ah, é, o Mendonça entrou depois. Entrou depois. E não tinha na... Na primeira versão não tinha. Quer dizer, que vamos dizer assim, até hoje ainda é assinado por Rodolfo Vieira Filho e Armando Costa, né? É, inspirado por eles, né? É a inspiração. Sim. E esse personagem não tinha. Não, não tinha. E os textos são novos. No anterior eu tinha um personagem. Você tinha? Eu era um bêbado amigo da Agostinho. Ah, quer dizer que agora, seguindo a tradição, eu posso fazer seu filho e estou fazendo, substituindo na nova versão. Perfeitamente normal. É. Lógico. Eu vou te enterrar, também. É possível. Eu vou até o enterro. Eu terei imenso prazer. Agora, toma cuidado, não entra naquela babaquice de ser cremado, porque eles cremam 2 vezes por semana, misturam tudo. Eu não quero ser cremado. Cinza para cada um. E depois vai atirar no mar. É. Né? Cinza de qualquer coisa. Eu não quero ser cremado, não. Na verdade, eu gostaria de virar estátua. Me pôr dentro de um galalite e eu ficar. Mas aqui no cemitério do Catumbi, aqui no. Como é que é? Como é o nome do cemitério aqui? É São Pedro. Não, São. Pô, eu ia muito ali. São Francisco de Paulo. Ali dá pra fazer uma estátua do Tunico, tem do Catu da Paixão Cearense. Mas eu quero fazer meu corpo. Tu quer inaugurar a tua estátua? Ali, eu, o meu corpo. Ah, meu corpo. Tu quer fazer um molde? É dentro de um galalite, eu nu. Ah, e sim. E pra pôr na sala, porque o que mais me apavora é a ausência. A morte, a ausência que é foda. A ausência... Física. Física, exatamente. Então eu queria que minhas filhas passassem todo dia no café da manhã. Oi, papai. Dá para fazer uma coisa criogênica. É, criogênica? Criogênica. Criogênica. Essa gente que tem esperança que haja daqui a alguns séculos uma maneira de... Recuperar matéria. Já estão fazendo coisas... Não, mas eu não penso nisso não, eu só penso em estar presente. Assim como eu gostaria que todos os meus ausentes, caso virasse estátua. Então estão congelando. Congelando, não. Congelar é... Cromado. Cromado. Cromado é legal. Congelado é muito frio. Eu não gosto de frio. Quer dizer, eu gosto de frio, mas com boa roupa. Ninguém esquenta. Aqui, no cemitério ninguém esquenta. Aliás, eu fiz uma cena de um velório que eu dizia para o presunto, não esquenta. É frio. Foi improviso, brilhante. Né? Não esquenta. Não esquenta. Ai, meu Deus do céu. Tunico, você fez quantos filmes? Vou fazer agora o 54º. É? Com 58 anos, mas eu sou mais novo, meu irmão. Eu posso ser seu filho, aquilo que já foi dito, não vamos repetir. Portanto, você deve estar com 80, né? Mais ou menos. 80 filmes? Filmes? Não, e 70 e tanto de idade. Por aí, não. Não? Não, é menos. Menos, mas pode ser meu pai. Não. Precocemente pode. Você não tem idade suficiente para ser meu filho? Eu tenho. 58 anos, eu estou novinho. Não é idade suficiente para ser meu filho. Para ser meu filho tem que batalhar mais. Batalhar mais ainda? É.
Você é safado sim, porque você me induziu a jogar nas regras primitivas, que eu jogava sinuca. Sinuca? Ontem, very ontem. Peraí, você tem que admitir que é pato de alguém, por que não meu? Daqui a pouco vamos daqui a pouco a gente aqui, vai. Isso aqui é sinuquinha, não é o meu esporte. Eu sou bom, sim. Mas também as tuas regras não eram as minhas. Não, as minhas regras são as brasileiras. Não, mas eu, são as regras oficiais. Se você que... joga fora da regra, eu não tenho problema. Vento que venta pra lá, venta pra cá também. Tá legal. Tá, tu apanhava da Bia, eu apanhava da Cícero. Ah, e tu teve gêmeos agora? Teve gêmeos. É? Gêmeos. No que casamento nem, de 12 anos. Que William Bonner e Fátima Bernardes. Não, ela tem três, né? Sim, mas... É, ovulação in vitro. É, mas não, e também tem um detalhe, eu tenho um problema de idade com relação a eles, eu sou bem mais velho, quer dizer que é mais vantajoso eu ter gêmeos do que eles trigêmeos. Tô casado há 12 anos, peraí, recuperado, é? Quer dizer, em termos. Essa moça é uma heroína. É uma heroína, 12 anos. E, mas levou 12 anos pensando no assunto. Os gurizinhos estão... É casal, né? Casal, ele tem um casal de filhos, quer dizer, já nasceram incestuosos. É verdade. Não é par. É verdade, né? É verdade. É casal. Eles se investigam, é a maior loucura, se investigam sexualmente, é engraçadíssimo. É engraçadíssimo. Ah, por enquanto não tem nenhuma importância. Tem nenhum problema, nem vai mais ter. Mais tarde, melhor tomar cuidado. E também aquele filme do Bertolucci é maravilhoso. Aquele, como é que é? Aquele filme dos gêmeos. Do Bertolucci? Bertolucci. Eu vi Twins... Com Jeremy Irons. Não, é o filme... Com Jeremy Irons, evidentemente, fazendo os dois personagens. Não, aquele filme é maravilhoso. Tenebroso. Foi na época que a gente teve gêmeos, o filme passou. É, Luna, não é Luna, não, é... Sei lá. Bernardo. Filme maravilhoso. Velho Bernardo. Que, aliás, você conheceu? É um bom sujeito. Peraí, a gente precisa voltar a trabalhar junto. Muito peraí, a gente amigo do Joel. A gente fez agora uma punhetinha. É, a gente bateu uma punhetinha. Uma siririca. Fazer uma coisa mais... Mais... A gente fazia dois palhaços, dois mendigos. Maravilhoso, funcionava. Ótimo. Cisco e Trapo. Cisco e Trapo. Na rua. Não. Não precisamos contar detalhes, né? Detalhes sem quanto detalhes. Quanto menos o público souber, melhor. Manter a imagem, para a nossa imagem... Melhor. Mas era coisa engraçada. Eu me lembro de uma vez que estava no final do espetáculo, você virou para mim, você estava atrás de mim, você virou para mim e falou assim: eu estou chorando, você não tem mais tempo de chorar, eu ganhei o público, você falou isso para mim. Aí eu estava com a camisa do Flamengo, na hora de sair. Eu cheguei na manjedoura, tirei a camisa do Flamengo e botei, foi uma ovação. Eu não posso mais voltar, seu filho da puta. Não, mas a gente treinou essa escrotidão toda diante de apenas 10 mil espectadores. Jamais. Depois a gente fez no Alto da Boa Vista, tinha 120. 120 mil. Isso, quando impressionante, tinha Roberto Carlos, tinha padre pra caralho, tinha o arcebispo. É, tinha. Tinha padre que não acabava. Tinha todas mais. As autoridades. E a gente. Unitário. E a gente conseguia fazer algumas coisas. É, ainda a gente conseguia. Eu me lembro quando o povo se emocionava, fazia assim. Era uma loucura. Aí eu me lembro que o Ginaldo preparou uma. Essa ele errou. Dessa vez o Ginaldo errou, quase nunca era. Foi que ele bolou, depois que o Roberto Carlos cantava. Ave Maria. Com Dália. Uhum. Chegou, assim, o Roberto Carlos foi assim, chegou, era para você contar, chegou um container com ar-condicionado, que tem container para vender por 10 pratas lá no porto de São Francisco do Sul, que eu tive agora, que são containers frigoríficos. Frigorífico. E é depois de 10 anos de uso... Eles jogam fora. Jogam fora porque a seguradora não banca mais. Então vende por 10 pratos, assim. Um container frigorífico. Então, pô, você compra o Roberto Carlos comprou um troço daqueles, chegava aquela porra de helicóptero, aí ele saía como se fosse uma entidade. Uhum. E cantava Ave Maria, lendo Dália. Ali teve um erro também maravilhoso. Não, aí largaram uma chuva de pétalas. Pétalas de rosa.
e de helicóptero. Helicóptero. E não lembraram que a hélice do helicóptero faz vento, para baixo para ele manter ele no ar. Então jogou. Porra, bicho. Esmerdalhou pétala de rosa para tudo que é lado. Não foi só isso. O pior foi o cabelo do Roberto Carlos. Que ele levou. Deve ter levado umas 2 horas para cima. Quando bateu o helicóptero, ele para manter a pose, cara. É que foi em cima dele, né? Foi em cima dele. As pétalas eram para ele. É, aquilo foi lá. E a gente rindo pra caralho dos personagens. Não, mas a gente podia fazer o que bem entendeu. É, a gente mandava naquela porra. Os protagonistas da Paixão de Cristo eram dois mendigos. Eram dois mendigos. Que imaginavam. Era uma das melhores histórias do Ginaldo, que o Benjamin escreveu. Né? Benjamin do Cristo. Mas não era Paixão de Cristo, não, era Alto Natal. Ah, tá. Era Alto Natal. Não era Paixão de Cristo, era Alto de Natal. Né? Porra, informação certa. É. Não, tá certo. Paixão de Cristo é um saco. Né? Paixão de Cristo, o ator principal é Cristo, peraí, não somos nós, porra. Também, aí é muita egolatria, porra. Na Paixão de Cristo eu fazia um personagem principal, além do Cristo. Mas tu sabe que o Mendonça fez o Cristo e depois fez o Judas? O finado Mendonça que Deus tem. Mendonça. Ele fez o Cristo e depois fez o Judas. É. Depois que casou com o Ivaninho. Grande influência na minha vida, o Mendonça na minha vida artística. Porque eu comecei teatro profissional no Rio com ele. Eu, Tânia Alves, Elba. Era as Trepadeiras. Era as Trepadeiras. Era Madame Satã. Madame Satã. O Joel Barcelos fazia o Lampião, o Madame Satã fazia o Diabo. Satanás e não decorava Não decorava, o Mendonça entrou em cena. De cão, dando texto pra ele, foi hilário aquilo, de uma humildade, né? Quem é um diretor que faz um negócio desse, né? E teve uma cena também, off the records, né? Um show off, que a Ilva levava o filho. Dizia, volte pra casa, Luiz. Ó, Ilva, eu agora sou veado. Aconteceu isso mesmo? Não sei, peraí, é você que tá dizendo, não tô dizendo nada. Tô de ouvinte aí. Mas ele se apaixonou por um garoto que... Não sei. Grande coisa, agora não tem mais importância. Não, não sei. É? Não sei. Ai, Tonico. Eu não sei. Tá boa? Bem, daqui a pouco vamos pra sinuca, mas antes eu gostaria de saber o seguinte. Aliás, a gente veio aqui jogar sinuca, eu não vim fazer outra coisa. É, na realidade estamos enganando, né? Estamos enganando completamente. Agora eu estou fazendo por dinheiro. Você tá, eu não, né? Então, vende alguma coisa aí. Não, eu tenho que ganhar seu dinheiro na sinuca, é isso que eu vou fazer. Mas vende alguma coisa, tu tá com algum projeto, alguma peça pra fazer? Não, meu projeto é Autonanda, duas lojas, e Dona Porca e seus dois parafusos, em Alcântara, São Gonçalo. Contamos com a sua visita. Carros de todas as marcas, zero, inclusive. O Tonico tava na Ípica. Eu liguei para ele, por que não fazemos aqui na época? Eu falei, não, Tonico, não combina muito contigo, não. Vamos lá para o Bar do Cegueta, né, que é o único bar do peixe que tem um mamífero como símbolo. Né? Então vamos para a sinuca? Vamos para a sinuca. Qual é o grande desafio? Corta. Você sabe o que é caviar? Nunca vi nem comi, eu só ouço falar. Você sabe o que é caviar? Nunca vi nem comi, eu só ouço falar. Caviar é comida de rico. Curioso fico, só sei que se come. Na mesa de poucos, partura doidado. Mas se olhar pro lado, depara com a fome. Sou mais ovo frito, farofa e torresmo. Pois na minha casa o que mais se consome. Por isso se alguém vier me perguntar o que é caviar, só conheço de nome. Você sabe o que é caviar? Nunca vi nem comi, eu só ouço falar. Mas você sabe o que é caviar? Nunca vi nem comi, eu só ouço falar. E geralmente quem come esse prato tem bala na agulha, não é qualquer um. Quem sou eu pra tirar essa chifra? Se vivo na vala pescando no sul. Mesmo assim não reclamo da vida, apesar de sofrer, já consigo levar. Um dia eu acerto numa loteria e desce guaria, até posso provar. Você sabe o que é caviar? Nunca vi nem comi, eu só ouço falar. É, mas você sabe o que é caviar? Nunca vi nem comi, eu só ouço falar. Caviar é comida de rico. Curioso fico, só sei que se come. Na mesa de poucos, fartura doidado. Mas se olhar pro lado, depara com a fome. Sou mais ovo frito, farofa e torresmo. Pois na minha casa é o que mais se consome. Por isso se alguém vier me perguntar o que é caviar,
para na agulha não é qualquer um. Quem sou eu pra tirar essas chifras? Se vivo na vida, pescando no sul. Mesmo assim não reclamo da vida, apesar de sofrida consigo levar. Um dia eu acerto numa loteria, e desse Maria até posso provar, você sabe.